ataque a ponte, Luiz Felipe recolheu, dominou, enfiou no comando, boa bola pra Maílton, desenhado o segundo, tem que caprichar, Maílton invadiu, bateu pro gol e é gol! Da Ponte! Maílton tem a 7 estampada na camisa no contra-ataque de manual. A Ponte era pressionada. Eis que o lançamento de Luiz Felipe encontra Maílton. Ele parte pra cima do zagueiro, invade ali, solta boa com o pé direito no cantinho de Denis. O goleirão pula, mas nada pode fazer. A Ponte amplia na Ilha do Retiro. Cala a casa do esporte. Maílton no contra-ataque gigante. Coloca lá dentro. Então de novo. Pula, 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 pula. Sai do chão e vibra a macacada. A Ponte surpreende o esporte na Ilha do Retiro e abre 2-0 na marca de 30 minutos de bola rolando no primeiro tempo. Salte o grito, grita comigo, nação alvinegra. Tá registrado, gol é de Maílton. Ponte Preta 2, Esporte 0. Denis, pela segunda vez, não chora não, goleirão. Agora dorme no fundo da sua rede. E o detalhe do gol, Vladimir Catarino. O segundo gol muito parecido com o primeiro, né? No outro contra-ataque. Dessa vez, Luiz Felipe fez o lançamento para o Maílton. E a defesa do Sport ficou na dúvida se ele chutaria ou se ele tocaria para o Gé. Optou para o chute e surpreendeu o goleiro Denis. Bola no fundo das redes. O Sport já manda dois atacantes para aquecimento. 2-0, Ponte. Tem